Brasília. Nesta quarta-feira tem Mengão em campo novamente. E o adversário agora é o Juventude. A bola rola às 8h30 da noite, mas a partir das 6h30, o assinante da Fla TV Mais tem aquele pré-jogo rubro-negro com conteúdos exclusivos. E às 7h30 da noite, a gente abre o sinal também no YouTube e no Facebook. Flamengo e Juventude é a reta final do primeiro turno do Brasileirão. E se tem Flamengo em ação, a Fla TV é mais Flamengo pra você. Fala nação, quero saber se você já baixou o aplicativo do Flamengo. Se você ainda não baixou, tá esperando o quê? Quer ficar por dentro de todas as notícias do FlaBasquete? Aqui no aplicativo do Flamengo tem. Então, baixa o seu aí. Tamo junto. Você sabia que o Nação está cheio de novidades? São novos planos com muito mais benefícios para os nossos sócios. Confere aí. Ainda não faz parte do Nação? Acesse mengo.com.br e faça a diferença. Nação Rubro-Negra, aquele abraço para você ligado aqui na Fla TV. Estamos chegando na manhã desta terça-feira, véspera de mais um jogo importante no Campeonato Brasileiro e hoje com uma transmissão um pouquinho diferente. Já já tem entrevista coletiva do nosso meia Diego Ribas, ele que vai falar sobre o futuro da carreira, entre outros assuntos, e você vai conferir de primeira, obviamente, acompanhando tudo aqui na Fla TV. Já já também o Diego, depois dessa coletiva, vai estar aqui no nosso estúdio, no Ninho do Urubu, conversando conosco no Resenha do Craque. Ele que foi um dos jogadores que se destacaram na vitória do último fim de semana do Flamengo por 2-0 sobre a equipe do Curitiba, jogo em Brasília. Lembrando que o Flamengo joga novamente na capital federal amanhã, quarta-feira. Para você que quer acompanhar a Resenha do Craque, você acessa flatvmais.com.br. Se ainda não é assinante, assine já para poder acompanhar esse e outros conteúdos exclusivos do Flamengo. E quem está acompanhando de perto a coletiva do Diego, quem vai acompanhar é o nosso repórter Laszlo Dalfovo. Bom dia para você, Laszlo, meu parceiro. O que, que você manda daí direto da sala de imprensa aqui do Ninho do Urubu, Laszlo? Bom dia, Blue. Boa tarde. Bom dia, né, Nação Rubro-Negra. Hoje um dia especial, né, entrevista coletiva do Diego Ribas, daqui a pouco, 11h30. Aqui a gente já está posicionado na sala de imprensa do Ninho do Urubu. A imprensa já está aqui posicionada também. Logo, logo vai começar a rodada de perguntas. A gente está nessa expectativa. Eu não tenho nenhum spoiler para dar, infelizmente. Eu não sei, de fato, o que ele vai falar aqui nessa coletiva. A gente está nessa expectativa também de saber o que ele vai falar, se ele vai anunciar alguma coisa importante, né? Ainda tem um ano todo pela frente pelo Flamengo, ele tem contrato até dezembro, então vamos ver o que ele vai falar aqui, logo, logo, 11h30 da manhã ele aparece por aqui, a gente vai ver o que ele vai responder, né? Mandar um recado para a Nação Rubro-Negra, ele que convocou a entrevista coletiva, então já já a gente vai saber o que espera toda a Nação, o que ele vai falar. Eu aproveito também, Blue, para passar algumas informações, alguns números e curiosidades também dele pelo Flamengo, né? São 273 jogos, 44 gols, sendo o último no jogo contra o Curitiba na vitória por 2-0, a vitória importante, onde ele foi titular e jogou muito bem. 32 assistências
10 títulos pelo Flamengo, né? E ele é também o segundo jogador do atual elenco com mais partidas pelo clube, com 273 jogos, como a gente falou, atrás apenas do Everton Ribeiro, com 308. Outro número curioso também, ele é o jogador, o Diego Ribas é o nosso camisa 10, jogador que mais vezes atuou com essa camisa na Libertadores. São 37 jogos, inclusive à frente do Zico, que tem 21. Então, devolvo a bola aí, já a gente volta aqui já com o Diego respondendo as perguntas. Vamos ver o que ele tem a dizer de tão importante, né? A gente está nessa expectativa, como eu falei, não tem nenhum spoiler para dar, mas já a gente volta daí, tá bom? É com você, Flá TV é mais Flamengo para você. Tá certo, Laszlo, tá certo. Direto lá da sala de imprensa, aqui do Ninho do Urubu, logo aqui embaixo do nosso estúdio, já o Diego pintando para poder conceder a entrevista coletiva falando sobre o futuro da carreira. E logo mais, às 8 da noite, para você que já assinou a Flá TV+, já tem acesso aos conteúdos exclusivos do Mengão, tem o segundo episódio da Conquista do Penta 30 anos. Esse especial que a Flá TV produziu. Se você perdeu o primeiro capítulo, inclusive o conteúdo em comemoração a esses 30 anos do Pentacampeonato Brasileiro de 1992 já está disponível na íntegra, exclusivamente na Flá TV+. Para você ter uma ideia do que vai ao ar hoje à noite, se liga só que a gente vai dar uma palhinha para você. Carlinhos conhecia essa molecada que ele tinha sido treinador deles, né? E o Carlinhos era muito na dele, aquela vozinha dele tranquila. Mas ele sabia quando ele tinha que ir na ferida de cada um. Ele, mais do que ninguém, sabia tirar desses garotos o potencial que eles tinham para dar para o time do Flamengo. Quando você consegue transmitir isso, o jogador, e você percebe que o rendimento cresce, você está no meio do caminho para a conquista. Então, assim, foi um jogo muito difícil, muito complicado. Foi um título muito importante e nos incentivou muito, principalmente para o resto dos anos que a gente tinha pela frente ainda, porque nós éramos garotos ainda, né? Anos da conquista do Pentacampeonato Brasileiro do Flamengo, você não vai perder, né, meu parceiro? Eu não vou perder, eu vou estar ligado. Daqui a pouco também a delegação do Flamengo partindo para Brasília, onde amanhã jogamos novamente no estádio Mané Garrincha, dessa vez contra o Juventude, pela sequência do Campeonato Brasileiro. E repito, daqui a pouquinho, depois da entrevista coletiva do Diego Ribas, ele sobe aqui para o nosso estúdio, no Ninho do Urubu, para conversar conosco no Resenha do Craque, o Diego que marcou um dos gols da vitória do Mengão por 2-0 neste último fim de semana contra a equipe do Curitiba. Lembrando que você vai, nesse momento, dar uma olhada em como estão as imagens aqui do Ninho do Urubu, o treinamento que estava rolando até há pouco. A gente vai olhar as imagens aéreas aqui do nosso CT, Jorge lá, o Ninho do Urubu, jogadores do Flamengo que realizam nesta manhã da terça-feira a última preparação para o duelo com o Juventude. Já tem viagem para Brasília, a delegação vai chegar na capital federal por volta das 5h30 da tarde, pelo menos essa é a previsão, e amanhã à noite, novamente, a equipe está em campo pelo Campeonato Brasileiro. Lembrando também que logo mais, na sequência da programação aqui da Flá TV, Flá TV+, você vai acompanhar o sorteio da Copa do Brasil, 1h15, exclusivo na Flá TV+. O Flamengo vai conhecer o próximo adversário nessa competição. Avançamos, passamos do Atlético Mineiro e chegamos à fase quartas de final. A partir de 1h15 da tarde, o Emerson Santos, Bruno Petty, a Marina Damas e também o Laszlo, eles vão estar presentes acompanhando esse sorteio que acontece na sede da CBF. E lembrando que nessa fase a gente já vai ter definido o possível caminho até uma eventual final. E você acompanha agora na tela da Flá TV os possíveis adversários do Flamengo. Está ali o escudo do América Mineiro, do Atlético Paranaense, Atlético Goianiense, o Corinthians, que é o nosso adversário nas quartas, só que de outra competição, a Libertadores da América, Fluminense, Fortaleza e São Paulo. Você está vendo ali todos esses sete adversários, qualquer um deles pode ser o adversário do Flamengo na fase quartas de final. Hoje a gente vai conhecer, além do adversário também, a ordem dos mandos. Primeiro jogo já no dia 27 desse mês, já no final desse mês, na última semana do mês de julho. E o segundo das quartas acontecendo no início
do próximo mês, na primeira semana do próximo mês. Portanto, teremos mais decisões pela frente. Lembrando que no início do próximo mês teremos também as quartas da Libertadores contra o próprio Corinthians. Aí sim, o Flamengo decidindo em casa. Mas na Copa do Brasil, a vida vai ser decidida e definida hoje. Se jogamos em casa o primeiro, contra quem? Tudo isso também daqui a pouco, logo mais a partir das 1h15 da tarde, na Fla TV+. O Laszlo segue acompanhando os preparativos para a coletiva de imprensa do Diego, o nosso meia que hoje vai falar sobre o futuro da carreira, ele que chegou ao clube em 2016. Como disse o Laszlo, tem mais títulos do que anos, né, vestindo a camisa do Flamengo. Foram 10 títulos em 6 temporadas até aqui. Logo, logo, ele vai estar falando sobre quais são os planos. Contrato até o final do ano, o que ele pensa, o que ele tem visualizando a sequência, a próxima temporada também. Já já ele vai bater esse papo com a gente, né, Laszlo? Como é que estão as coisas por aí? Como é que tá chegada, a imprensa hoje foi liberada aqui pro Ninho do Urubu. O que é que você pode falar aí direto da sala de coletivas, Laszlo? Pois é, Bruno, eu tô olhando aqui, a família dele já chegou, a esposa dele tá aqui sorridente, cumprimentando a gente aqui agora, os filhos dele estão aqui, então, enfim, acho que promete ser uma coletiva emocionante, eu imagino, daqui a pouco ele tá chegando por aqui, né, não vai ter, já daqui a pouco ele tá por aqui, e uma curiosidade é que há exatos 6 anos ele foi anunciado, né, então, hoje, completa 6 anos que ele foi anunciado pelo Flamengo, né, naquele post, né, tão emblemático, né, um reforço tão importante nessa geração vitoriosa do Flamengo. Já já ele aparece por aqui, tá, Blu? E aí a gente vem de forma definitiva já com as perguntas dos jornalistas. A gente vai abrir a coletiva, depois os jornalistas completam com as perguntas. A sala de coletiva já completamente lotada. Agora também apareceu por aqui nosso diretor de futebol, Bruno Espino. Então, a expectativa é muito grande para saber como vai ser essa coletiva. É isso, com certeza, Laszlo. E um detalhe, você que está mais perto do campo, tem aí mais acesso ao que está acontecendo. O treinamento de hoje já acabou, a preparação, o último treino antes do duelo contra a equipe do Juventude, já foi finalizada a atividade ou não, Laszlo? Já foi finalizada, dei uma olhadinha aqui agora, já acabou, então daqui a pouco o pessoal vai almoçar, né? A viagem é logo depois do almoço, uma viagem importante para Brasília, o segundo jogo consecutivo. E o Diego, fui avisado agora que o Diego está chegando, o Juan apareceu aqui na sala também, amigo dele, Diego já por aqui, como vocês podem ver, né? A gente vai abrir essa coletiva. Bom dia, pessoal. E aí, senhor Cota? Tudo bem? Vou começar aqui então, Diego. Tudo bom? Laszlo Dalfovo, da Fla TV. O microfone está aberto aí para você falar, dar o recado para a nação, né? Você que convocou essa entrevista coletiva, então fica à vontade, por favor, para dar seu pronunciamento. Sim, bom dia a todos mais uma vez. Bom, o que eu queria passar para vocês é que hoje, na verdade, completa 6 anos, exatamente hoje, do anúncio oficial da minha chegada no Flamengo. De lá para cá foram 6 anos maravilhosos. E ano passado, na minha renovação, quando nós renovamos o contrato, eu junto com a minha esposa, nós definimos ali que esse seria meu último ano com a camisa do Flamengo, como jogador. E eu venho aqui confirmar isso para vocês, dizer que esse vai ser meu último ano. Então, por respeito ao clube, aos torcedores, eu venho dizer dessa reta final dos 3 meses. Encerrará a minha passagem pelo Flamengo como jogador. Decido também não atuar em nenhum outro clube do futebol brasileiro. Portanto, agradeço a procura, agradeço o respeito que tem as pessoas têm demonstrado, presidente, treinadores, diretores, que têm, através do meu pai, que é meu empresário, demonstrado interesse, e eu agradeço. Mas a minha história no Flamengo ela é muito rica, e eu decido, saindo daqui, vou me dar mais alguns meses para decidir se eu vou me aposentar ou não, mas se for continuar jogando, será fora do país, caso meu olho brilhe por alguma situação. A decisão é óbvia, toda a energia, tudo que eu vivi pelo Flamengo, a minha entrega, o Flamengo me completa, então é aqui que eu quero viver essa reta final. E queria comunicar, passar isso para vocês, transmitir para todos os torcedores, que eu tanto amo e respeito, para que a gente possa viver esses últimos meses. São 32 jogos, se eu não me engano, que nós temos pela frente, somando Brasileiro, Copa do Brasil, Libertadores. E eu quero viver, como sempre vivi, intensamente, cada jogo, da melhor maneira possível. E continuar sendo feliz, que é o que eu sempre fui aqui nesse clube. É isso. Perguntas abertas, à vontade.
como sempre, sem filtro nenhum, fiquem à vontade para perguntar de todos os momentos, qualquer situação, e vamos lá. Agora tem um... Tem uns intrusos aí, ó. Tem uns intrusos aí. Everton Ribeiro, Rodrigo Caio, Felipe Luiz, Gabigol, todo mundo entrou aqui na sala de coletiva. O pessoal aplaudindo ele, brincando bastante. Diego Alves apareceu ali também. Ou o Felipe Luiz ou o Everton Ribeiro. Eu conheço o cara, mas... Eu tenho direito. Ei, coração lá no alto. Diegão, que é o Everton Ribeiro, de Santa Isabel, São Paulo. Fica à vontade para a sua pergunta, senhor Everton Ribeiro. Ia perguntar... Você sabe de muita coisa, mas cuidado, hein? Queria saber qual foi o jogo mais marcante pelo Flamengo e qual o jogo que vai deixar mais saudade para você. Caramba, Everton Ribeiro. Essa aí você tirou onda. Ai, que espetáculo. Bom, na verdade, veio umas peças interessantes aí, hein? Felipe Luiz, Diego Alves, Gabi, Ribeiro, Rodrigão, que na verdade representa um grupo, né? E dá sentido tudo que eu fiz e faço até hoje. Passa muito pelo relacionamento que nós temos e o respeito que nós temos um pelo outro, a admiração. E isso é realmente sensacional, o que eu levo e levarei daqui. São os relacionamentos que eu construí, os títulos, sim, maravilhosos, e quero mais, mas o relacionamento é o que mais fica. E levarei para a minha vida toda. Cara, o Bacholinha, o jogo mais importante para mim foi contra o Curitiba em Brasília. Agora, há 2 dias atrás, 2-0. Porque, assim, é lógico que teve outro que eu vou citar, mas a trajetória toda, tudo que vem, eu tô com 37 anos nesse momento, 6 anos de Flamengo. E os desafios que a gente vive aqui, vocês sabem muito bem. E estar ali dentro de campo, jogar, continuar sendo importante, marcar um gol, enfim. Estádio todo ovacionando. 6 anos depois, naquele 6 anos antes, eu fazia naquele estádio a minha estreia, fazia um gol. E agora volto lá, tantos anos depois, marco um gol. Continuamos escrevendo uma história bonita. Então, esse jogo para mim, e vendo a alegria de vocês, meus companheiros, as pessoas que me amam, compartilhando, né? A gente continua compartilhando momentos especiais e isso é maravilhoso. Depois desse, a final da Libertadores de 2019, que aquela foi muito especial também, por tudo que aconteceu, e foi maravilhoso. E dizer mais uma vez aqui que eu amo vocês, cara. Vocês estão sentindo a tudo que eu faço aqui, como eu falei. E só tem que me respeitar mais, vocês são muito folgados, é muito apelido, muito ataque, isso aí não vai dar certo não, mas nós vamos em frente, tem muita coisa boa pela frente, vamos lá. Tem mais pergunta dos jornalistas aqui, não? Diego, parabéns pela trajetória aqui, Galindo. Estamos diante de um futuro treinador de futebol, o que virá depois, quando você decidir, enfim, se aposentar? Bom, ser treinador hoje para mim é uma possibilidade, não é uma certeza. A certeza que eu tenho é que depois que eu me aposentar eu quero ver o futebol de fora. Obviamente, o futebol faz parte da minha vida, eu sou um privilegiado, sou muito grato. Mas eu tenho outros projetos também, né? Como vocês têm acompanhado nas minhas redes sociais, a minha ideia é compartilhar a minha história para de alguma forma impactar. E isso dá sentido ao que eu vivi, as experiências que eu vivi, os erros que eu cometi, como eu superei, como eu segui em frente. E para mim, transmitir isso para as pessoas, para que de alguma forma contribua na carreira delas, no objetivo que ela tem pela frente, é um propósito de vida que eu tenho. Então vou fazer isso, estou fazendo isso através do meu livro, através da palestra. Farei também algo relacionado à inteligência emocional para atleta e jogador de futebol. Então, estou muito animado com esses projetos. Quero dominar o meu calendário. Isso é algo que eu preciso. Quando eu parar, eu vou fazer meu calendário. E, para isso, eu preciso, obviamente, ter esse controle, escolher algo que, nesse primeiro momento, não está ligado ao futebol, né, diretamente, apesar de eu ser apaixonado pelo futebol. Se eu, lá de fora, depois de 1, 2, 3 anos, eu ver que eu não consigo viver sem mesmo, eu tenho que estar dentro daquele caldeirão, eu voltaria. E a primeira opção que eu vejo hoje é como treinador. Eu precisaria estudar muito, tenho muito que aprender e aprender muito com o Felipe Luiz, que me ajuda, e outros jogadores também. E
ia ter que estudar muito, me preparar e voltar. Mas os planos da minha cabeça são bem claros, né, em relação a isso. Não quer dizer que são fáceis, né? É uma vida dedicada a esse esporte, a esse clube. Hoje nós estamos aqui para falar do Flamengo em específico. Mas os meus planos são esses, né, que eu tenho na minha cabeça. Minha família cada vez mais sente falta da minha presença, né? O rapaz, o Mateus ali de 8 anos, falou: pai, e aí, cara? Pô, quero viajar contigo, você tem que ir na minha escola, vai ter evento, como é que você não vai? Pô, não dá, assim não dá. E é natural, eu não deixo de ter... O principal sentimento que eu tenho aqui hoje é de gratidão, né? Gratidão, eu falo para eles, eu sou um privilegiado fazendo tudo, mas... Também tem essa questão, né? Então, aqui os três hoje. O 3 da apresentação virou 8, né? Do 35. O 5 virou 11. E apareceu o número 1 ali ainda. Então, hoje, se eu fosse colocar, ia ter que colocar 1811 na camisa. Também já não dá. É outro sinal também que o ciclo está se encerrando. E é alegria, cara. Alegria, gratidão, vivendo os momentos, os ciclos da vida e... Vamos em frente. Diego aqui, Tati da Band, boa tarde. Muitas vezes, até de forma injusta, você foi acusado de ser líder de grupinhos aqui dentro. Isso sempre veio muito de fora, né? Nunca do elenco. Dá para ver, principalmente aqui agora. E eu queria saber o que você tem para dizer para essas pessoas que muitas vezes te acusaram de algo que dá para notar que não é verdade, né? Eu acho que... O que eu diria para as pessoas é que... Primeiro, o dia a dia que fala, né? São as pessoas, eu acho que... A verdade realmente é daqueles que nos conhecem e tudo. Pô, tô um emotivo do caramba, né, não, filho? A verdade vem daqueles que nos conhecem do dia a dia. Eu só espero que essas pessoas maldosas, que elas não tratem elas assim, sabe? Porque tudo que foi feito, construído aqui, foi construído com muita dignidade, muita seriedade. Mas é claro, né? As pessoas, às vezes elas pegam pesado na situação e a minha maneira de encarar isso é com muito amor. Mas o amor ele não é passivo, né? Ele é ativo. Ele é ativo, ele se posiciona. E eu sempre vou me posicionar. Mas a única coisa que eu espero é isso, é que eles não tratem eles, a vida deles, quem eles amam, com a mesma dureza. E posso dizer maldade, assim, porque as pessoas... Eu vejo o lado bom nelas, mas realmente... Tem hora que é difícil de entender, né, onde querem chegar com tanta maldade. Mas eu sigo aqui construindo a minha história e construindo o que é de verdade, né, com os meus amigos. Um relacionamento verdadeiro que demonstra quem realmente eu sou. As pessoas que podem dizer quem nós realmente somos são aquelas que nos acompanham o dia a dia. E aqui está a prova de que as coisas, tudo que é construído aqui é com muita seriedade e querendo o bem do Flamengo acima de tudo. E eu vejo que é difícil isso aí, porque para você querer o bem da instituição, você tem que passar por cima do seu ego e da sua vaidade. E nem todos estão dispostos a fazer isso. Mas nós estamos, e não é só eu. Eu, com certeza, é o melhor grupo que eu trabalhei na minha vida. E todos os jogadores aqui, eles são muito sérios. E eu gosto de repassar tudo de bom que acontece aqui, porque tem muita coisa boa. Realmente é algo muito especial tudo que nós vamos vivendo. Então, isso tem que ser respeitado, tem que ser lembrado. E vivido, né?
principalmente. Quando fala de liderança, eu sou apenas mais um aqui. O grupo que está aqui são jogadores, por exemplo, né? E tem outros que não vieram aqui, mas que eles estão representando, que eu tenho certeza que está com o coração aqui. São jogadores sérios, jogadores que querem o bem dessa instituição e que fazem tudo. Mas, e depois o ataque, é lógico que faz parte, eu estou numa posição de destaque, vai vir esse tipo de coisa. Mas tem hora que você fala, caraca, meu irmão, onde querem chegar com isso, né? Para que esse tipo de coisa? Nós vivemos uma situação de transição, e precisa, aí as pessoas não entendem, pô, nós precisamos, e eu preciso também dessa transição, eu não quero ficar aqui para o resto da minha vida. São ciclos, e esses ciclos eles têm que ser respeitados. Mas aí tem que entender que para favorecer um, ou destacar um, João Gomes, Vitor Hugo, os outros jogadores, você não precisa desrespeitar o outro, você não precisa desmerecer, sabe? E as pessoas têm que entender isso. Enquanto isso não ficar claro, vai destruir, vai ser um tiro no pé, nós vamos estar destruindo o mais bonito, né? Que são relações, que são as etapas, que são os ciclos. Então, tem que entender isso. E enquanto eu estiver aqui, eu vou me posicionar no que é certo. Não quer dizer que é fácil, porque enfrenta uma contrariedade, nem sempre que você fala as pessoas querem ouvir, mas eu vou me posicionar no que eu acho que é certo, eu vou defender o que é certo, eu vou seguir em frente, eu vou em frente, respeitando e tudo, mas seguindo em frente, porque eu não estou aqui para deixar o tempo passar, eu estou aqui para fazer o que é certo, e fazer o que é certo não é fácil, é preciso coragem. Então eu vou me posicionar, eu vou me posicionar quando fala das vaias aos meus amigos, eu vou me posicionar quando fala que aqui tem panela, que tem grupo, eu vou sempre botar a cara. A minha história no Flamengo é isso. Lá, desde o começo, quando perdi o pênalti, não fomos campeões, quando teve protesto de torcida. Vocês sempre me viram aqui, falando, me posicionando. E vou continuar fazendo isso na minha vida. Quando foi campeão na Libertadores, também falei. Campeão brasileiro, último título brasileiro, também falei, me posicionei. Eu vou vivendo os momentos, vou botando a cara e vou dividindo o que eu tenho para falar para essas pessoas, depois dessa longa resposta, mas foi do coração, que elas não sejam duras como elas são muitas vezes com a gente, com elas mesmas, né? Com os familiares dela, e que a vida também livre elas desse tipo de situação, porque faz parte, nos desenvolve, mas às vezes é desnecessário e pesado demais. Diego, aqui, Jéssica, ESPN. Nesse seu planejamento aí familiar para o futuro, o que você pretende, se fala muito na situação do Orlando, né, de você ir jogar no futebol dos Estados Unidos, ou você pretende voltar para a Europa, já um planejamento assim de onde a gente vai ver o Diego jogando, já que você disse que não vai ser no Brasil? Eu não tenho, como eu disse, eu não tenho certeza de onde será e nem se eu vou, mesmo tendo possibilidades. Eu quero me dar mais um tempo para isso, são decisões importantes e eu gosto de quando eu defino assim, está definido, né? Então, essa situação passo a passo, essa do Flamengo, né? Como eu falei, decidi ano passado quando eu assinei o contrato e agora estou passando para vocês, de não jogar no Brasil também. De fora vai depender, não sei o país, se surgir algo, como eu disse, que vai ser bacana para mim, para minha família, vamos seguir em frente. Do contrário, eu vou anunciar também para vocês, se eu for parar ou não, eu vou passar. Mas, nesse momento, eu quero deixar o tempo falar um pouco, né? As minhas sensações também. Eu sou muito dessa relação de conexão, de emoção, de viver, e para isso preciso sentir aquele brilho no olhar, né? Que o Flamengo me proporciona, por exemplo. Então, nesse momento, eu não tenho 100% definido. Diego, Letícia, do UOL, eu queria falar um pouco sobre a relação com a torcida, né? Você viveu altos e baixos, a sua contratação foi um divisor de águas no clube, teve a Aerofly e todas essas questões assim, mas acho que você viveu um céu e um inferno em alguns momentos. Eu queria que você deixasse esse espaço aberto aqui para você mandar um recado também para a torcida, porque eu interpreto, eu acho que grande parte que está aqui presente também, que as críticas passaram um pouco do tom em algum momento. E eu queria saber como você aprendeu a lidar com isso, principalmente nos últimos anos. Então, fica aqui o espaço para você. Sim, claro. Bom, falar da torcida é sempre um maravilhoso, né? Eles são fundamentais na nossa trajetória. Eu sempre procuro estar transmitindo, né? Nós trabalhamos justamente para vencer, jogar bem, ser reconhecido por eles, né? Ter o estádio ovacionando, gritando o seu nome. É realmente maravilhoso. A minha relação foi, tivemos altos e baixos, momentos muito difíceis mesmo.
O que seria desses momentos, né? A minha história sem esses momentos? Como é que eu ia estar falando aqui para vocês que, pô, eu respeito, eu amo esse clube, se eu não tivesse sido colocado à prova, né? E eu fui algumas vezes, da forma dura, difícil, não concordo com certos protestos, tentativa de agressão, meus filhos que estão aqui já ouviram graça, minha esposa atacada nas redes sociais e tudo. Nunca me faltou pessoas para me abraçar, né? E dizer, ó, tô vendo tudo que você está fazendo e tudo, me elogiar internamente sempre esse relacionamento de respeito, de ajuda, e isso sempre me fortaleceu. Mas eu concordo com você que em algum momento passa do tom, nós falamos em relação às pessoas, a nossa sociedade vive um momento de um certo, em muitos momentos, descontrole, dificuldade em aceitar a contrariedade, uma insatisfação constante. Parece que na vitória a gente se preocupa mais em xingar o adversário que nós vencemos do que propriamente celebrar a nossa vitória. E eu estou vendo tudo isso. E eu não concordo. Então, por exemplo, em relação à nossa equipe, eu acho que tem acontecido situações aí que tá passando do limite, né? Isso é bom? Vamos refletir. Jogador que 370 jogos, se eu não me engano, né? O Ilharão. 10 títulos. O cara entrou em campo no Maracanã, tava ganhando de 4-0. É vaiado. Tipo de situação, o Vitinho agora no último jogo. Entrou em campo. Nem entrou, né? Direito. Foi vaiado antes. Será que é isso que é normal? Para mim não é normal. E nunca vai ser, sabe? Então, eu acho que a minha relação com a torcida ela é maravilhosa. Eu respeito, amo eles de coração. Mas, pô, vamos refletir em relação a isso. Vamos refletir. Será que... Cara, aplaudir mais, sabe? Tá junto. Não vamos conseguir ganhar sempre. É, eu sei que tem hora que, cara, nós queremos... É uma mudança, a mudança ela é natural, não tem que ser forçada, ela é natural. Como é que você descarta um jogador como o Arão? Como é que você descarta um jogador como o Vitinho, talentoso? Não se pode descartar. E aí a persistência do nosso lado de cá, nós somos aqui, nós somos persistentes. Eu vejo que a nossa persistência às vezes é quase como uma afronta, né? Pô, você está persistindo, mas é quase como uma afronta. Mas, amigo, eu estou com 273 jogos aqui, o Arão 300 e lá vai, os caras ali também um monte. Será que um cara consegue vestir tantas vezes essa camisa aqui porque é simpático, porque, sei lá, se expressa bem, é bonito, tem uns que nem tem como falar que é bonito, vai falar para aí, Gabi. Não, se consegue isso diante de muito esforço, diante de muito talento, diante de muito trabalho, diante de muita disciplina, de muita coragem, de muita persistência, então vamos refletir sobre isso. Pô, se o jogador está aqui... O jogador saiu, o Arão alcançou o que ele alcançou. Se você gosta, se não gosta, você tem que respeitar. E é isso que eu vejo, tem que respeitar. Então, eu vou sempre me posicionar. A minha atitude vai ser o quê? Quando eu fui tentar me agredir, não sei, eu fiz o gol, vou abraçar e vou amar eles. E vou continuar fazendo isso. Estou decidindo, independente. Mas, pô, se puder aplaudir, gritar meu nome, pô, vai ser legal pra caramba também, eu vou adorar, eu não vou mentir, eu vou adorar isso aí. E meus companheiros também, nós vamos adorar. Porque nós estamos dentro de campo, os nossos amigos estão sendo vaiados, tá me vaiando também, eu tô sentindo também, tá vaiando o clube. Ah, pô, Diego, mas o futebol, eu não sou, eu tô no futebol há aproximadamente 21 anos, joguei em 5 países diferentes, agora tô aqui no Brasil. Eu entendo que a vaia também faz parte do nosso esporte. Paga ingresso, vai no estádio, é uma forma de demonstrar. Mas a vaia constante, inexplicável, pra quê, sabe? Nós estamos vivendo um momento de muita história, o Gabi citou isso esses dias no vestiário. Pô, vamos desfrutar, vamos aproveitar esses momentos, daqui a pouco parou, pô, jogador está parando, está se aposentando, está mudando. Vamos viver essa história. E para isso tem que viver, tem que ter esse olhar. Não é, pô, tá chegando o Vidal, o Arão não presta, vai embora, some daí. Não. Tomara que o Vidal, ele tenha, também faça 300 jogos dele, que ele ganhe 10 títulos. Só que quando ele entrar no Maracanã, que ele seja aplaudido. Aplaudido. Depois vai chegar um outro para substituir ele. E segue a história dele. Então, essa é a minha visão. Eu acho que é assim que nós temos que pensar. Talvez eu não vou colher
os frutos de tudo isso, mas que a próxima geração colha. O João Gomes, quando ele sair daqui, depois de muitos jogos, de muitos títulos, vai chegar um para substituir ele. E que ele saia aplaudido, sabe? Não expulso. E isso é uma reflexão que nós temos que fazer junto, né? O futebol, ele reflete muito isso. Temos que fazer essa reflexão. Eu acho que, sim, não é normal. E nós somos fortes quando nós estamos juntos. A torcida do Flamengo é uma torcida especial. Demonstrou isso contra o Atlético Mineiro agora. Ganha jogo também. Mas nós ganhamos juntos. Eles lá de fora e nós lá de dentro. E assim, pô, seremos espetaculares. Assim seremos muito mais fortes. Se estivermos desconectados, nos enfraqueceremos, favoreceremos aos adversários, e não é isso que nós queremos. Então, é uma reflexão que deve fazer, eu defendo isso, e sou um idealista, o que seja, mas é isso que eu penso, eu acho que é possível, e quem sabe, uma parte fala, faz sentido isso, vamos experimentar isso. Para mim, isso é normal. O Arão ser ovacionado é normal. Amanhã o Felipe está saindo, ser ovacionado é normal. Para mim, esse é o normal, né? Então, vamos viver isso e refletir sobre essa questão e dizer mais uma vez para os torcedores que eu amo eles e agradecer por eles estarem sempre do meu lado. De alguma forma, estão sempre do meu lado. Fala, Diego. Bom dia. Diego, na sua passagem pelo Flamengo nesses 6 anos, na minha opinião, teve dois momentos marcantes para você na sua carreira. Foi aquele jogo contra o Ceará, 3-0, que você mete um gol lá no Castelão e vai para a torcida depois de muitas críticas. E outro momento também foi após a lesão contra o Emelec, né, jogo de ida, na estreia, se não me engano, do Jorge Jesus. E você volta na semifinal, aquela lesão que você mostra no documentário da sua família, né? Diego, você pensou em chutar o balde, em desistir do Flamengo, diante das críticas, diante das lesões, diante de tudo que não estava dando certo, e você vê depois que deu certo com o título da Libertadores? Pensei. Mas a vontade, a coragem foi sempre maior. Mas, pô, claro, sou ser humano também. E teve momentos, como eu falei aqui, pesado. Você citou alguns, teve mais. Teve aquela eliminação contra o Atlético Paranaense, foi pesado. Teve um momento que eu quebrei a perna, onde estava tudo acontecendo e eu quebro a perna. Caraca! Falei, será que não é para acontecer isso aqui? Eu pensei sim. Só que aí logo veio... Eu falei, não, vai acontecer. E vocês sabem, na minha parte espiritual, eu sou fã de Jesus, assim. E Jesus nos dá várias aulas, né, ensinamentos assim, do amor, da persistência, da coragem. E eu... sempre decidi, a nossa vida é repleta de decisões, né? E eu decidi sempre seguir em frente, mesmo diante desse, tinha momentos diante desses sentimentos, né? Tinha momentos que parecia que nada estava fazendo sentido. Quando eu fui em busca de uma recuperação extraordinária, tudo, eu falei, cara, tá doendo, minha mobilidade não é boa, falta um mês, não vai dar, caraca, não tá fazendo sentido. Mas mesmo não fazendo sentido, eu continuei. Fazia minha fisioterapia, pulava e continuei. E aí depois fui presenteado, graças aos meus companheiros também, que me deram a oportunidade, né? Levaram até a final ali. E aí eu participei. Então, durante essa caminhada, em alguns momentos, sim, tive esses sentimentos, já chorei pra caramba. Já tive os momentos também de falar, pô, acho que não é pra ser, mas... Aí logo em seguida veio o sentimento maior da coragem, da fé, da persistência. E... Cada gota de suor valeu a pena nesse investimento, nessa trajetória. Diego, bom dia, quase boa tarde, Raíza Simplício da Gol. Eu queria que você falasse um pouco, né? Hoje faz 6 anos que você foi anunciado como reforço do Flamengo. Você chegou no Flamengo num momento diferente da história do clube e você vai deixar o clube em dezembro num momento bem diferente daquele que você chegou. Eu queria que você falasse sobre essa mudança, né? O que você viu mudar no Flamengo, você
passou por momentos difíceis, você citou títulos que foram perdidos e você sai também com muitos títulos conquistados. Além disso, você disse que não vai defender mais nenhum clube aqui no futebol brasileiro. Você entrou aqui santista e sai rubro-negro, é isso? Bom, ter participado de todo esse processo foi um grande prazer, uma grande alegria. Eu acho que a vida, toda a história de sucesso de uma instituição, ela teve a contribuição e colaboração de muitas pessoas. E eu vi que nesse processo, viver essa contribuição, teve gente que não esteve aqui para levantar o troféu, mas eu sei que nos colocaram numa posição para que aquilo acontecesse. E levando isso rapidamente para o nosso país, é o que nós precisamos, por exemplo. A nossa política é o que nós precisamos. É entender que são processos, tem que ser respeitado os processos, né? Se isso acontecesse, com certeza nós estaríamos hoje no nosso país numa situação diferente. Só que para isso, mais uma vez, você tem que passar por cima da sua vaidade, você tem que dar continuidade a um processo que não foi você que iniciou, mas que a junção desses dois processos é que levarão ao resultado. Mas não, muitas vezes preferimos destruir tudo, acabar com tudo que foi feito para recomeçar e poder falar, não, tudo que fez foi eu. E não, acho que o Flamengo soube, de forma muito inteligente e estratégica, durante esses anos, somar forças, né, e construir algo muito sólido, né? O presidente Landim é um cara que eu admiro muito, a esposa dele, Ângela, também, porque são pessoas que do lado humano, muito aflorado, muito bonito tudo que fazem, então representam toda essa parte também dessa diretoria que tem feito, a diretoria passada também, através do Bandeira, que foi que eu cheguei ali e que participaram desse processo. Então, meu coração é muito grato. Durante essa situação, teve momentos muito difíceis, mas viver isso me deu, com certeza, a propriedade, né, também para dizer que muitas coisas boas foram feitas, muitas pessoas maravilhosas passaram nesse caminho e o objetivo foi alcançado, que foi conquistar o título, ser campeão, mas se manter uma equipe competitiva. Continuamos sendo competitivos, né? Não ganhamos, mas fomos segundo lugares o ano passado e assim o Flamengo está sempre ali. A ideia era essa, o objetivo foi alcançado e agora é continuar nesse caminho para manter. Em relação ao Santos Futebol Clube, eu sempre deixei claro o meu respeito. A última vez que eu estive na Vila, eu já refleti sobre isso, porque sabia que ali seria minha última passagem pela Vila Belmiro como jogador de futebol. Então, eu passei e fiz uma reflexão, uma postagem em relação, porque a minha ideia é justamente ir desfrutando da caminhada, desses momentos que são importantes. Eu morei debaixo daquela arquibancada. Eu tenho uma gratidão muito grande pelo Santos, mas a história que eu tinha para escrever ali como jogador foi escrita. E eu não pretendo reabrir. Eu construí aqui algo muito sólido, muito verdadeiro, muito autêntico com o Flamengo. E é aqui que eu vou encerrar a minha aventura assim, como jogador de futebol no Brasil. Então, é mais por isso mesmo, é de entender que o que foi vivido lá fica a gratidão, fica o respeito e a história escrita, mas que não será reaberta por esse motivo dessa minha ligação e tudo que foi construído aqui com o Flamengo. Diego, boa tarde. Ana Tenda, do canal Paparazzo Rubro Negro. Você falou agora a respeito da saída do Arão, que não merecia ter saído vaiado. A gente viu recentemente a saída do Fred, do Fluminense, que foi elogiada por muitos jogadores aqui do elenco rubro-negro. Como você imagina a sua despedida depois de duas décadas no futebol? E depois disso, né, você já falou em ser treinador. Mas e dirigente? Você teria estômago? Uhum. Bom, claro, se eu puder escolher minha despedida, o quê? Quem não gosta de ser aplaudido, ser ovacionado. Mas, independente de qualquer coisa, o meu respeito e o amor pelo clube, ele está intacto. E eu tenho certeza que todos os detalhes serão preparados e cumpridos e feitos. E eu vou viver cada um deles. A situação do Arão aconteceu, aquilo não representa os 40 milhões de torcedores, mas uma parte teve essa atitude, que mais uma vez, não estou aqui para julgar, mas para fazer as pessoas refletirem se é isso que nós queremos para o nosso futuro, para o nosso clube. Em relação ao treinador, como eu falei, é uma possibilidade, não é uma certeza.
Eu gosto de posto que é onde eu posso tomar decisões. E eu vejo que o treinador ele tem essa autonomia, ele toma decisões, e isso para mim é importante no, na minha vida. E por isso que eu vejo, além da parte de gestão, relacionamento, que existe também. Mas é uma possibilidade, então hoje está em segundo plano realmente. O que está em primeiro plano é esses projetos que eu citei há pouco. E depois disso vou refletir em relação ao futuro. Seria treinador, dirigente, não tenho essa ideia no momento. Mas, mais uma vez, eu acho que as ideias estão claras na minha cabeça e acredito que o tempo, quando eu olhar de fora o futebol, é que eu vou ter essa certeza. Boa tarde, Diego. Aqui, ó, Custódio, canal Custódio Fla. Tem essa polêmica, né, que sempre teve da questão da camisa 10, né, por alguns. A 10 do Zico se aposentou com ele, a 10 do Pet se aposentou com ele. A 10 do Diego Ribas é uma 10 de líder, né, de uma pessoa do bem e de um futebol de grupo. Né. Em 2019, você fez um esforço tremendo para poder estar naquela final. Foi peça importantíssima desde o momento que você entra em campo, né, e participa diretamente dos dois gols. Na verdade, o meu não é uma pergunta. Tá? O meu é um elogio, te desejar toda a sorte do mundo e te dar os parabéns e muito obrigado. Muito obrigado. Realmente, bom, um breve comentário em relação a isso. A camisa 10, ela inspira, né? Graças a jogadores como o Zico, você citou. Eu sou um privilegiado na minha carreira, né? Eu vesti a camisa 10 do Pelé no Santos. Não foi só do Pelé, mas igual eu falei pro Zico uma vez, pô, mas não é só minha, teve outros craques que usaram essa camisa. Pô, teve, mas... Ele ficou marcado de uma forma muito especial aqui no clube, merece sempre essa reverência, merece os aplausos e eu ser ovacionado sempre que estiver ali. E eu tive o privilégio de usar a camisa 10 do Santos, ser campeão brasileiro lá duas vezes, é uma história bonita. 10 da camisa da seleção brasileira, campeão da Copa América, e a 10 da camisa, a 10 do Flamengo. Então, assim, realmente é um prazer muito grande, enorme, e depois o que vai ser falado, da forma como vai ser escrita essa história, com o número da camisa... É uma outra situação. Mas cada vez que eu vejo a camisa 10, cada vez que eu vejo a camisa do Flamengo, eu tenho um orgulho muito grande, um respeito muito grande. E a minha ideia é que aquela camisa do próximo que vestir, que eu peguei ela numa situação e estou entregando ela numa situação melhor, assim como os antecessores quiseram fazer, acredito, eu fiz, e que o próximo continue nessa caminhada. Que ela continue sendo usada, continue inspirando jogadores, pessoas, e cada vez mais importante, com cada vez mais títulos, com cada vez mais representatividade. É isso que tem que ser feito. Diego, Lucas Baer, do Portal Jogada 10. Além do Santos, você passou pelo futebol alemão, italiano, espanhol, e há 6 anos está no Flamengo. Hoje, com a presença dos seus familiares, eu gostaria de perguntar como é que essa relação de amor com o Flamengo, o que esses 6 anos você pode dizer para a gente, como é que foi esse laço afetivo com o clube, que com certeza vai ficar até o resto de sua vida? Foi uma relação maravilhosa. Bom, difícil até explicar assim em palavras. Eu cheguei aqui aos 31 anos, né? Eu já tinha minha vida bem resolvida. Profissionalmente, tinha meus títulos, seleção em clubes, grandes clubes importantes, financeiramente também. Mas a etapa do Flamengo foi como se tudo que eu aprendesse nessas minhas experiências anteriores, eu tivesse que utilizar e colocar em prática aqui no Flamengo, né? E parte de liderança, de gestão, de relacionamento, força mental, técnica, porque, pô, eu fui campeão lá em Brasileiro 17, o campeão mais jovem da história do futebol brasileiro, 17 anos e alguns meses. Depois, de meia ofensivo, camisa 10, depois aos 36 anos, fui campeão brasileiro de novo, no mesmo estádio, só que como primeiro volante. Então, são histórias, são mudanças e evoluções durante a caminhada que faz a gente refletir e falar, caramba, desenvolvi, evoluí, mas continuo, de alguma forma, vencendo e performando, né? Então, a minha relação com o Flamengo, ela foi assim e depois trouxe essas alegrias, mas trouxe dificuldades e ensinamentos. Por exemplo, né? Meu filho aqui que está aqui, ele já me viram ser ovacionado, mas também já me viram ser vaiado pelo estádio todo e sair chorando dentro do carro, pai, não sei o quê. Só que eles não me viram desistir, não vão ver. Eu desisti, e são experiências, né, que nós conversamos no dia que isso aconteceu. Eu falei, filho, você também tem seus sonhos, quer ser jogador de futebol, se prepara, cara, desafio assim. Então,
difícil, mas que me trouxe um ensinamento que nenhum outro clube, nenhum outro momento tinha me trazido. E depois vem a recompensa, e depois vem o título, e ele está lá, e eles estão lá com a foto, vê o troféu, participando de toda essa jornada. Então é muito rico isso, é muito rico. E o Flamengo me proporcionou tudo isso. Então, assim, cada esforço que eu faço para o Flamengo me dá retorno, vale a pena, sabe? É muito bacana, é muito um privilégio realmente vestir essa camisa, estar nesse clube, a identificação que eu tive. E eu quero seguir fazendo isso, né? Esses últimos jogos e meses que nós temos pela frente, minha motivação, meu entusiasmo vai estar lá em cima, minha alegria também, eu estou alegre, eu estou feliz e vou seguir escrevendo aí a história que com certeza está sendo bacana. Diego, última pergunta aqui. Vamos lá. Fala, Diego, bom dia. Gabriel Alfonso, Jornal O Dia. Então... Muito se falou aqui sobre o seu passado pelo Flamengo, sua carreira, sobre seu futuro também, mas vamos falar um pouquinho do presente, certo, do hoje. O Flamengo está vivo na Libertadores, na Copa do Brasil, e hoje, daqui a pouquinho, 1:30 da tarde, tem sorteio das quartas de final da Copa do Brasil. Eu queria saber você, aqui na sua reta final pelo clube, quem que você quer pegar aí nesse sorteio de logo mais? Bom, vivemos um momento muito bom, mas que fique claro que é um momento de muita humildade, muito trabalho. Temos que continuar trabalhando muito forte. Os últimos resultados têm sido positivos, mas temos ambição, temos objetivo, e para isso é muito trabalho. E a equipe está com essa consciência. O Dorival tem feito um trabalho extraordinário. E nós temos que seguir dessa forma, passo a passo, e em busca dos nossos objetivos aí. Eu não tenho preferência, sinceramente. Se tratando de nós, Flamengo, nós respeitamos os adversários, mas o adversário que vier pela frente vai ser difícil. Isso é fato, na fase que está a competição vai ser difícil. Mas, ao mesmo tempo, a nossa postura vai ser a mesma, que é impor nosso jogo com muita intensidade, organização, coragem, que é o que nós temos feito. E o objetivo é esse. Então, vamos aguardar esse sorteio, nos preparar para um jogo difícil, mas com confiança, como nós temos feito aí. É isso. Em nome da Flá TV, também agradeço o Diego, a participação, a entrevista coletiva longa, contundente, bastante reveladora, Blue. Lembrando que daqui a pouco ele vai estar no Resenha do Craque com a gente, então continue na Flá TV mais, tá bom? Blue, devolvo a bola para você. Flá TV é mais Flamengo para você. Tá certo, tá certo. Agradeço. Agradecendo, portanto, ao Laszlo, ao Diego, final da coletiva de imprensa do nosso Camisa 10. Na sala de imprensa aqui, na sala de imprensa do Ninho do Urubu, ele que falou sobre a sequência da carreira, está ali agora fazendo aquele registro com a família, com os filhos, a esposa. Diego, que completou exatamente hoje 6 anos de Flamengo e disse que vai cumprir o contrato até o fim do ano e que não continua no clube na próxima temporada, mas que no Brasil não joga em nenhum outro clube. Palavras do Diego nessa entrevista coletiva. A gente vai se despedindo aqui no YouTube, também no Facebook, dessa coletiva do Diego Ribas. E ele daqui a pouquinho vai estar subindo aqui para o nosso estúdio da Flá TV para poder participar do Resenha do Craque. E esse você acompanha na Flá TV+, acessando flatvmais.com.br e assinando, caso ainda não seja assinante. A gente vai agradecendo todo mundo do Facebook, do YouTube, toda a audiência até aqui. E vai se despedindo com essa imagem do Diego e da família, dos filhos, da esposa. Para você que está na Flá TV+, fica aí que já já a gente volta com o Resenha do Craque para dar continuidade a essa resenha com o Diego. Flá TV é mais Flamengo para você. Fala, nação! Quero saber se você já baixou o aplicativo do Flamengo. Se você ainda não baixou, tá esperando o quê? Quer ficar por dentro de todas as notícias do Fla Basquete? Aqui no aplicativo do Flamengo tem. Então, baixa o seu aí. Tamo junto! Ah!
Alô, Brasília! Nesta quarta-feira tem Mengão em campo novamente. E o adversário agora é o Juventude. A bola rola às 8h30 da noite, mas a partir das 6h30, o assinante da Fla TV Mais tem aquele pré-jogo rubro-negro com conteúdos exclusivos. E às 7h30 da noite, a gente abre o sinal também no YouTube e no Facebook. Flamengo e Juventude é a reta final do primeiro turno do Brasileirão. E se tem Flamengo em ação, a Fla TV é mais Flamengo pra você. A gente entrou numa competição totalmente pra gente desconhecida, né? Porque a gente não tinha disputado aí no Campeonato Brasileiro dessa proporção. O Flamengo era cobrança desde quando você entra, né? O Flamengo, ele não te proporciona você ser vice, ele quer que você seja campeão. E eu ficava olhando no banco ali pro Maracanã, para aquela torcida, ao mesmo tempo ansioso para entrar, mas eu sabia que eu entrar ali, principalmente no começo, não ia ser fácil, ia ser muito difícil. Jogar bem traz uma confiança dentro do clube e também fora, né? Com imprensa, com torcida, com tudo que envolve o futebol. Você sabia que o Nação está cheio de novidades? São novos planos com muito mais benefícios para os nossos sócios. Confere aí. Ainda não faz parte do Nação? Acesse mengo.com.br e faça a diferença.